Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu gravo um vídeo pra vocês aqui. Desculpa por não ter gravado mais vídeos, porque eu tô na escola e tem aula até sábado. Então, bora fazer um slime. Então, hoje eu vou precisar de cola branca. Pode ser da Prit também. Perfume. Ai, ainda falta pegar uma coisa. Cola branca. O recipiente. Um perfume só para dar cheiro. E eu tô usando sabão. E para ativar o tênis pé. Então vamos começar. Cola branca. Vou colocar a quantidade. Tá aí. Outra. Uma cola branca. E eu não tinha coisa pra dar a cor. Se você quiser, você coloca. Aí você coloca o perfume que você quiser. Mas o perfume é opcional. Também é só pra dar uma líquida, ficar bem liquidozinho. Pronto. Aí vou colocar o sabão, o shampoo na verdade. Shampoo. Vou colocar mais um pouquinho de cola. Porque ficou muito líquido. Se a colher estiver suja, me perdoa, porque eu já usei pra fazer algumas experiências quando eu tinha tinta. Aí você mexe. Pra ativar, você coloca o tênis pé. Calma aí, gente. Passando a consistência. Ficou um branco bem bonito. Ficou cheiroso. Deu certo. Ó. Deu certo. Vou fazer um pouquinho de barulhinho terapêutico pra vocês. Ela faz barulhinho. Tudo. Gente, ele ficou marrom por causa da colher. Você esticando.
Ficou bom demais, gente. Mas se você quiser colocar glitter, cor, você pode. Muito bonito. Ficou bem brilhante. Eu vou deixar querer mais cor pra ele. Tá aí. Vou misturar aqui. Eu vou colocar mais um pouquinho de sabão pra ver se ela fica menos quebradiça. Vai ficar um pouquinho quebradiça a sua, vai. Mas isso é normal. Ou você coloca hidratante. Ficou muito boa. Gente, então foi isso. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Aqui, ó. Clique em gostei. Se inscreva no meu canal. Faz tudo barulho.